Grupo Matsuda realizou o segundo simpósio comercial para representantes de Minas Gerais e Rio de Janeiro. O evento aconteceu nos dias 26 e 27 de fevereiro, na filial Matsuda Minas, em São Sebastião do Paraíso. Estamos finalizando mais um evento do simpósio aqui na Matsuda Minas, em São Sebastião do Paraíso. Foi fantástico nas regiões que foram de Minas Gerais e do Rio de Janeiro. E estamos muito contentes e felizes com o resultado que foi de 2023. E se Deus quiser, em 2024 vamos superar as expectativas. Para nós uma alegria grande, é um momento de confraternizar, de comemorar os resultados e buscar mais energia para que 2024 a gente realize e conquiste e leve tecnologia aos nossos clientes. Durante o simpósio, especialistas apresentaram novidades em sementes para pastagens, nutrição animal, saúde animal, genética, manejo sustentável e consultoria em vendas. Foi um prazer estar aqui hoje com a equipe da Matsuda. O objetivo do evento, eu acho que é trazer tudo que a gente tem de perspectiva para o mercado, mas também de novas tecnologias, né? Como que a pecuária tem evoluído no Brasil e como que a Matsuda faz parte disso a partir de todas as tecnologias que ela fornece para o produtor. Para nós da Mosaic é um prazer estar sempre junto com o nosso grande parceiro comercial, a Matsuda. É um orgulho, mas também é um desafio trazer informações para qualificar esse pessoal que vai estar diante dos produtores, levar informações de qualidade, levar informações que vão ajudar na tomada de decisão. E para nós da Mosaic é um orgulho muito grande estar ao longo desses 33 anos fazendo parte da história da Matsuda. É um prazer mais uma vez estar aqui com todo o departamento comercial da Matsuda Minas. Então hoje nós falamos, o departamento falou sobre as perspectivas de mercado, o bom mercado que a gente tem pela frente, os investimentos que os nossos clientes podem fazer para continuar ganhando dinheiro com a pecuária. E o apoio técnico que nós damos para todos os nossos clientes, sempre trazendo informação, novas tecnologias e oportunidades desse pessoal ganhar dinheiro. Esses eventos são muito importantes para a reciclagem do pessoal do comercial, para eles entenderem a parte técnica, entender a importância do trabalho que eles têm. E, mais uma vez, né, trazendo tecnologias novas aí, trazendo o Mix Serradão como novidade para 2024 e também a novidade da Green Star, que é a semente biológica livre de microplásticos. É um evento muito interessante aqui, é uma oportunidade para a gente trocar informações e a gente mostrar a importância de novos horizontes, a importância de novas tendências do mercado, e foi exatamente o que nós fizemos. A importância desse tipo de evento, né, é você trazer a informação para a equipe, né, tanto técnica quanto comercial, e que são ferramentas aí de argumentação, de um bom uso dos produtos da Matsuda para o seu cliente, e que, na verdade, esses produtos são investimentos, né, que o pecuarista faz na fazenda para ter um melhor retorno, uma melhor produtividade na fazenda e atingir os objetivos que é comum a todos, né? Dentro da cadeia, eu, pecuarista, e o consumidor estão inseridos nessa cadeia. As pessoas que fazem contato diretamente com os produtores, essas pessoas elas precisam entender, e muito rapidamente, as mudanças ocorridas no negócio pecuário. Essa atualização é uma atualização também da aliança entre o produtor e os detentores das ferramentas que contribuem com o processo produtivo pecuário. Mas quem mais ganha ainda é a sustentabilidade mundial e o patrão de todos nós, o consumidor e a consumidora da carne, do leite e de todos os produtos pecuários. A palestrante Noara Poser é consultora de empresas e treinadora de times nas áreas de atendimento, marketing, vendas e liderança. William Caldas encerrou o ciclo de palestras com o tema O Poder da Venda Consultiva. Mentalidade é, presta atenção, dois guerreiros, vamos pensar que são dois representantes. Pata do dragão é tudo de ruim. Aí eu tenho dois guerreiros, dois representantes olhando para essa mesma situação. Um olha e pensa, caramba, é grande a beça, não tem como vencer. O outro está vendo a mesma coisa e fala, caramba, é grande a beça, não tem como errar.
Então, repitam comigo bem alto. Eu vejo o que eu escolho ver. O simpósio teve ainda visitação à UBS de Sementes e à Fábrica de Nutrição Animal. E premiações. Matsuda, quem usa não muda. Matsuda.